aí, gamers? Tudo bem com vocês? A gente estava aqui em um hobby qualquer para fazer o desafio. Se cair ou morrer, tem que ficar sem falar. Isso mesmo, gente. Então vai estar um avisinho aí na tela. E se você leu o aviso, já deixa o like e se inscreve no canal. Então bora lá! Vamos lá começar o hobby. Se eu falar aqui, se eu não falar, é porque eu tô sem o microfone, então eu tenho que falar pelo celular mesmo. Pronto, gente. Caí, não foi de propósito. Então vamos continuar. E uma dica para vocês terminarem todos os hobbies bem fácil é vocês deixarem a câmera de assim, ó, bem assim, de cima. Então, né? Se eu não falar, eu também fico escrevendo no chat do Roblox.
Isso não é serve VIP. Eu peguei um serve qualquer e... né? E... tá, esquece. Bom, né? Eu não vi nenhum outro YouTube fazendo esse desafio. Então não vou colocar créditos nem link na descrição porque eu não vi. Mas o link da Magic Box, o melhor site para você comprar coisas do BTS, tá aí na descrição, sim. Por enquanto as fases estão fáceis. Bom, né, eu caí aqui embaixo, mas eu posso dar reset e eu volto lá pra cima. Naquela hora eu tinha falado porque eu tinha esquecido que era se cair ou morrer. Mas aí eu lembrei e falei um ops aqui no chat e me perdoem. Eu acho que quanto mais a gente for pra cima ou pra baixo, mais fica difícil. Então, né, gente, tá meio difícil aqui, né? Agora vai. Aqui, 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 aqui e aqui. Tá pega essa fase aqui, é difícil.
não pode encostar no laranja, agora que eu percebi. É, né? E agora? É, né? Meio estranho essa fase. Bom, né? Vocês digitei ali porque se for, né? Então eu vou falar aqui. Mas então, gamers, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Já deixa seu like, se inscreve aqui no canal para não perder nenhum vídeo. E venha fazer parte dessa família de gamers. E vamos a rumo 20 inscritos. Um super beijo no coraçãozinho de vocês. E tchau, até o próximo vídeo. Tchau!